Olá, turma do terceiro ano. Tudo bem aí com vocês? Estamos iniciando aí a nossa semana, né, de videoaulas. Estejam nos acompanhando lá pelo canal do YouTube do colégio, tá bom? E como vocês viram aí, hoje é nossa aula de xadrez. Isso mesmo. Quem lembra do jogo da semana passada? Que a Pro fez. O resta um, né? Lembram? Vocês viram, né? Quem viu o vídeo até o final, viu que eu consegui depois fazer, né? Eu fiquei aqui em casa treinando até eu conseguir. E não foi mesmo que eu consegui? Eu gravei e coloquei aí para vocês no final do vídeo, não foi? Foi bem legal. Fiquei aqui, ó, matutando, quebrando a mente até eu conseguir. Eu espero que vocês aí tenham conseguido também e tenham desafiado alguém, né? Desafiem alguém a deixar uma pecinha só lá naquele nosso jogo do Resta 1. Se você não fez, corre lá no YouTube e acessa a nossa aula da semana passada. Eu ensinei a gente jogar um novo jogo que chama Resta 1. Combinado? Podemos começar então já terceiro ano. Vamos pegar nosso tabuleiro, as nossas peças, para a gente começar o nosso jogo de xadrez. Isso mesmo. E no final a gente também vai fazer um outro jogo. Mas e se vocês já conhecem, que é o jogo da velha? Só que vai ter uma mudança, a gente vai mudar algumas regras. Combinado? Então vamos lá, terceiro ano. Vamos começar? Vamos para o nosso jogo então? Então, olha lá, já peguei o tabuleiro, já estou com as peças aqui. Então, para o nosso jogo de hoje, eu vou precisar das torres, tá? Então, torre preta e torre branca. Vou precisar dos peões, tá? Então, a gente continua com os peões aqui. Vamos fazer os peões. Também vou precisar do rei. Rei. Cadê o outro rei? Vou precisar do cavalo. Cavalo. Certo? O resto nós não vamos usar. Ó, tem um cavalo aqui. Tá faltando uma pecinha aqui. Outro cavalo, ó. Uma torre. Outra torre. Só. E o resto a gente não vai usar. Então, vamos montar o nosso tabuleiro normal. Cada um na sua função, ok? Pronto? Mais um aqui, ó. Prontinho, certo? Então, cada um na sua função. Agora, vamos começar o nosso jogo. Não podemos esquecer de todos os movimentos de cada peça, das regras, ok? Vocês têm que ir lembrando no decorrer do jogo. Então, vamos lá. Quem vai começar? Peças brancas. Vamos lá. Então, ó, lembrando. Ela pode andar duas casas na primeira jogada, ok? É uma regra? Não, é uma opção. Só se a pessoa quiser. Ok?
mas vocês nem falaram nada. Tá faltando um cavalo aqui, olha. Agora que eu percebi. E vocês nem tinham me avisado. Poxa vida. Pronto. É a peça branca, né? E ó, pode capturar aqui. Mexeu errado, pode capturar, gente. Sem dó. Mexeu errado, captura. Ok? Ó, tem que tirar a torre daqui. Se não, ele captura minha torre, ó. Vem pro lado. Capturei mais um. Ó, tem que tirar minha torre daqui. Vou tirá-la. Viram? E assim vocês vão tentando capturar o rei do adversário. Lembrando que tem que falar xeque, ok? Sempre que você ameaçar o rei. Não pode esquecer. Ó, cheque, tá vendo? Não pode esquecer de falar. Eu tô com a torre aqui, ó. Posso falar cheque, vou ameaçar o rei dele. Ele teve a opção de me capturar. Também pode. Não necessariamente ele tem que fugir com o rei. Ele pode me capturar. Está certinho. Ok? E assim, turma, vocês seguem o jogo. Ok? Sempre tentando. Capturar o rei do adversário. Eu vou subir aqui para vocês me verem, porque agora a gente vai para o nosso jogo final, tá bom? Lembra que eu falei para vocês que a gente ia fazer um jogo da velha, só que diferente? Então agora a gente vai fazer. Então eu vou precisar que vocês peguem uma folha, qualquer folha, e já desenhem o jogo da velha. Lembra? São duas retas cortadas. Lembram? Então, vocês já podem desenhar o jogo no papel e vocês vão ficar com três peças cada um. Então, vamos lá. Vocês vão ficar com torre, cavalo e bispo. Deixa eu pegar o bispo aqui, ó. Ok?
Então, vocês vão ficar com essas três peças, tanto as brancas quanto as pretas. Então, são só três: uma torre, um cavalo e um bispo. Combinado? Então, separa tudo aí pra gente jogar. Então, olhem aqui, turma. Eu já fiz o meu jogo da velha. Estão vendo? Ok? Como um jogo da velha normal. Nossas peças estão aqui que eu pedi para vocês pegarem, lembra? A torre, o cavalo e o bispo. Por que essas peças, tia Cíntia? Porque vocês vão fazer o movimento deles jogando o jogo da velha. Isso mesmo. Então, torre só anda para frente e para os lados. Cavalo anda em L e bispo diagonal. Coisa que vocês já sabem, ok? Então, eles vão andar com os movimentos deles específicos e ao mesmo tempo, a gente tem que tentar alinhar as peças igual a um jogo da velha. Então, o alinhamento pode ser assim, lembram? Pode ser assim e pode ser diagonal. Então, essa é a regra do jogo da velha, certo? Agora a gente acrescentou os movimentos de cada peça do xadrez. Então, nós vamos fazer uma demonstração aqui para vocês entenderem. Então, vamos lá. Por exemplo, vocês estão jogando em dois aí, jogaram o joquimpô para o ímpar e a peça branca ganhou. Então, a peça branca vai lá e coloca uma pecinha. Aí, agora é a vez da peça preta. Aí, a peça branca foi e colocou outra. Aí, a vez da peça preta. E agora a branca. E agora a preta. Então vocês viram? Ninguém ganhou aqui. Nenhum está alinhado, certo? Então agora como vai funcionar? Vocês vão poder mexer as peças pelas casinhas livres. Estão vendo que restam três casinhas aqui no meu tabuleiro? Então vocês podem andar por essas casinhas, porém com os movimentos específicos de cada peça. Então era a vez de quem? A preta colocou aqui por último, era a vez da branca, não é? Então olha lá, eu posso andar com a torre. Ó, posso andar com a torre para frente. Agora a preta. Que a preta pode andar para onde? Só a diagonal, tá vendo, ó? Por que só diagonal, tia Cíntia? O cavalo não tem para onde ir, ó. Cavalo, aqui tá ocupado. Cavalo, aqui também tá ocupado, tá vendo? Ou a torre, ó. Ela pode vir pro lado. Ok? Então vamos ver. Vamos andar com o bispo aqui, ó. Diagonal, ok? Estão conseguindo ver a diagonal? Agora a peça branca. Consegui. Viram, ó? Fiz uma diagonal aqui com as peças brancas, viram? Então, quem venceu? Peça branca. Entenderam, turma? Então, você vai mover as peças pelas casas vazias com um movimento específico de cada peça. Ok? Vamos fazer mais uma vez? Vamos lá. Como o branco começou aquela vez, agora vai começar o preto.
Vamos lá, então agora quem move? Peças pretas. Moveu errado, a peça branca alinhou novamente, viram? E assim vocês vão jogando, tá bom, turma? Chama alguém aí para jogar com vocês, explica o movimento de cada peça, se a pessoa não souber, ok? E vão jogando. Gostaram, terceiro ano, do nosso novo jogo da velha? Vocês viram? Com um jogo tão antigo, né? Que é o jogo da velha, que a gente já tá acostumado a jogar. Eu fiz umas adaptações aqui com as regras. E ó, deu certinho com o jogo de xadrez, né? Porque daí é uma forma também da gente memorizar o movimento de cada peça. Certo? Então é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Nossa aula de xadrez se encerra dessa semana. Eu espero vocês na próxima semana. Combinado? Ó, um super beijo. Estou morrendo de saudade de vocês. Até a próxima. Tchau!